Fala galera do canal Games e Variedades, mais um jogaço para vocês aqui no PES Mobile, aqui com o Bayern de Munique, aí, o atual campeão alemão de sobra, mano, de tirar o chapéu. Eu tô com praticamente o time titular aqui, exceto o Thomas Müller, eu não tenho ele ainda, né galera? Eu queria formar um time do Bayern completo, não tenho o Thomas Müller, mas eu tenho os principais jogadores aí. Um deles, o Gnabry. Olha que passe, mano. O Douglas Costa, galera, ainda tá jogando aqui ainda. Ele tá no elenco aqui do Bayern de Munique. Deve ser negociado aí com o Grêmio, né, do Brasil. Olha, Sené. Opa. Quem que pega essa daqui? Nossa, mano, quase um golaço, galera. Quase uma pintura. Vamos desenvolver algumas habilidades aqui e fazer alguns gols diferenciados aqui para vocês. Vocês que também é fã como eu, né? Sou fã do PES Mobile, galera. Muito fã mesmo. Deixem nos comentários aí o que vocês acham aí desses vídeos aqui. Se vocês também têm canal. Tem canais, né, no plural, e também fazem isso nos seus canais, deixe nos comentários aí também, se inscreve no meu, que eu também vou retribuir. E é isso aí, galera, vamos crescer todo mundo. Vamos fazer o primeiro gol? Tá demorando demais. Ó, Lewandowski, quem vai passar aqui? Leroy Sané. Passe errado. É jogo duro aqui, galera. Mano, não faz isso não, meu camarada. Deu a bola de graça pro adversário. Tem a lenda aqui, galera. O Beckenbauer aqui na zaga. Ele é muito eficiente na zaga, viu? Se você tiver essa lenda aí, pode ficar de boa. Olha, vai pintar? Quem é que fez? Quem será que fez? Surpresa! Nada de surpresa, ele. O fantástico. Lewandowski. Passe do André Sané. E ele é muito habilidoso, né, galera? Não é à toa que é um dos maiores artilheiros da história do Bayern de Munique. Nossa, mano. Difícil roubar essa bola. Não foi nada. Se jogou. Esperou contato. Contato veio. Quase também. Ah, que isso, mano. Bate, bate, bate logo. Qualquer tronco, qualquer empurrãozinho encostado aqui, o esbarrão, o goleiro da o goleiro, o juiz da falta, mano. Vou tentar fazer mais uma lá, galera, pra fechar. Mais uma falta. Tem base, não, mano. Não tem base, cara. Contra-ataque agora, galera. Fenomenal. Contra-ataque aqui é fenomenal, galera. E é ele que vai fazer de novo, galera. E é ele que. Aí eu dei mole. Precipitei demais. Ele vai fazer gol bonito aí.
Ó, quase tomei ali. Acabou o primeiro tempo, 1-0. Nossa, 35% de posse de bola, mano. Vamos melhorar isso aí, viu? Lançamento é pra ele, quase. Obrigado. Nossa, vejo juiz da falta. Sandé passou, passe pra ele e isolou. Ele também erra, né, galera? Não é toda hora que ele faz gol, né? Craques também erram. Vamos tentar. Vamos fazer só mais um aqui pra fechar. Pro vídeo não ficar muito longo. Nossa, mano. Quase fui surpreendido. Vamos lá, fazer só mais um. Pra fechar com chave de ouro. Vamos tentar nessa bola aqui, nesse contra-ataque aqui, ó. Aí não, né, Douglas Costa? Faz isso não, né, meu filho? Que passe horrível. Aí, tá vendo? A diferença do Thomas Müller aí, ó. Os passes do Thomas Müller são. Bom, olha lá. O Douglas Costa. Nossa, mano. Daqui? Horrível. Os passes do Douglas Costa é horrível, cara. Não é à toa que o Bahia dispensou ele. Ah, último ataque, galera. Vamos lá. Vamos ver se vai dar certo. Agora sim. Vamos triangular. Ele aí de novo. Douglas Costa. Douglas Costa, mano. Queima minha língua, vai. Queima minha língua, vai. Ah, horri. Galera, esse foi mais um vídeo aqui no nosso canal. Não esqueça de deixar o like e até o próximo.